Em uma transmissão ao vivo aqui no canal de Guga e Vivi Oficial. Do nada ela chega, a rinite. Às 10 horas desta quarta-feira. Que bom que tudo bem com vocês. Fez a mensagem. Conexão de amizade com o nosso amigo. No canal, tá? Desse jeito. 4, 8. Tá bom. Cai todos ou cai só uma metade? Para, graças a Deus. Ai, meu Deus. Ou fica bom. Eita. Vai de hoje, Barro. É um prazer ter você. Eita, o nariz. Passou na frente de você. Vamos lá, galera. Se não me... Você pode falar. Vivi, acabei de postar. Vou dar uma olhadinha agora, tá bom, Max? Vivi tá grávida. Tá? Você tá bem? Tô bem, meus amores. Se preocupe não. Assim mesmo, tá bom, galera?
fazendo tudo. Pior que tudo. Ai! Ai! Fazendo as coisas comigo. Link do canal, tá? Link de vídeo não pode. Ai! Galera. Conexão, vamos te ajudar a conseguir fechar sua metinha, tá bom? Sendo que eu tiro todo mundo. Ataca, fico desse jeito. 12 horas eu vou pra isso. Ajudar. Eu voltei para 44. Tá bom. O certo 80. Então, mas é normal, não se preocupe. Vamos te ajudar a recuperar os amiguinhos que você perdeu, tá bom? Nosso amiguinho voltando pra subir. Ai. Cai um pouco. Cai todos ou cai só a metade. Mas a gente no outro dia consegue recuperar, graças a Deus. Vou entrar com o meu canal de Cris Renita. Aí a pé. Não gasto nem dinheiro com o passagem. Ai, meu Deus do céu. Se inscrevam no canal Guga e Vivi Oficial para mais vídeos. Deixe seu like no vídeo e o seu comentário no vídeo. Não se esqueçam de ativar o sino das notificações. Muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo.